pelada ou pelada? Tem muita mulher pelada aqui, mano. Esse nariz seu aí, pô. Você pra tudo, pô. Vai tomar no cu. Tem muita cerveja, muita mulher aqui, ó. Tá vendo? Mais hora. Vai tomar no seu cu. Não, não, pô. Obrigado, caralho. Esse transa com a bunda. E vai, pô. Festinha na casa do Chá, tô esse ano por aqui. É isso aí, vamos transar. Tô com 4 camisinhas aqui, meu irmão. Vou colocar as 4 de uma vez. Só nos 5 dedos tá foda.